Começa nesta sexta-feira mais uma edição da Expo Agro, Exposição Agropecuária de Governador Valadares. O evento já está nos últimos preparativos, né? Os animais que vão participar do evento já estão chegando e a área de show está sendo montada, segundo a organização. Tem novidade para esse ano? É, eles não devem revelar tudo, né? Mas a nossa reportagem foi lá. Balança! A semana é de muito trabalho no Parque de Exposições José Tavares Pereira, no bairro São Paulo, em Governador Valadares. E tudo isso está sendo preparado para mais uma edição da Expo Agro, um dos maiores eventos do leste de Minas, que aquece a economia local. Nesta baia, o Adilson cuidava das novilhas. Os animais foram trazidos de Medina, no Vale do Jequitinhonha, para participarem do evento. O tratador disse que chegou no último sábado para que os animais familiarizem com o local. Nós chegamos mais cedo, pulgado de acostumando. E pegar aquele, aquele conhecimento do lugar, que é difícil, nunca veio no lugar, né? O lugar. A 52ª edição da Expo Agro começa na próxima sexta-feira, dia 7, e vai até o dia 16. A maior feira de agronegócio do interior de Minas Gerais é promovida pela União Ruralista do Rio Doce. A expectativa é de que 200 mil pessoas passem por aqui durante os 10 dias de evento. A área onde serão realizados os shows já está sendo montada, estantes sendo preparados e manutenção na rede elétrica são alguns trabalhos realizados nesta segunda-feira. De acordo com o presidente da União Ruralista Rio Doce, Marcelo Teixeira, uma das propostas é entregar um evento que supere as expectativas da Expo Agro do ano passado. A gente está aqui na reta final de montagem de toda a estrutura, de da área de shows, do, dos bares, dos estandes comerciais, os animais chegando também. Então tá tudo, né, caminhando bem dentro da, da, da do que está previsto e a gente, né, espera entregar em um evento que supere todas as expectativas do ano passado. O ano passado já foi muito bom, né? Então esse ano a gente está trabalhando para trazer para a população de Valadares região um evento mais grandioso ainda. Ele ainda explica que há novidades para este ano. A gente vai ter o rodeio que há muito tempo não tinha, nesse primeiro final de semana, na sexta-feira já começa, sexta, sábado domingo, e com com preço mais acessível né, para a população é, trazer a família para cá e curtir aqui não só as, as, as atrações. Né, do, do, do parque, que, que tem um parquinho de diversões, os bares e, e, o, e o próprio rodeio. E quem quiser vir para o show pode chegar mais cedo e curtir todas essas atrações também. Lembrando aí que nesse final de semana o ingresso vai ser R$ reais a inteira, né, com a possibilidade aí de, das pessoas que, que tiverem condição de pagar a, a meia entrada também, paga Apenas R$ 5,00 e pode curtir todas as atrações e se quiser vir para o show, vai ter a bilheteria aqui, é, né, ou você compra com antecipado ou pode ter comprar aqui na, na própria bilheteria dentro do evento, que a área de show vai ser em separado. Aí, viva a Expo Agro, né? 52 edição, né?